Vamos mostrar ao Sr. Hooper a vítima de nosso acidente. Vítima identificada como Christine Watkins, jovem, branca. É, e aqui está a versão oficial. Provável acidente de barco. Pronto. O peso e a altura da vítima só podem ser calculados dos restos parciais. O torso foi seccionado em meio ao tórax. Não há restos dos órgãos principais. Pode me dar um copo d'água, sim? O braço direito foi arrancado à altura do cotovelo com perda maciça de tecido na musculatura superior. Ah, muito obrigado. Osso parcialmente exposto permanece. Isso não foi acidente de barco. Já notificaram a guarda costeira? Não. Só a jurisdição local. Vamos mostrar a vítima para o Sr. Hooper. A vítima identificada como Christine Watkins, mulher da raça branca. É, olha como está escrito. Provável acidente de barco. É. Pronto. Altura e peso da vítima só podem ser estimados a partir dos restos mortais. O tronco foi cortado na altura do tórax. Não sobrou nenhum órgão principal. Me dá um copo de água, por favor. Sim. O braço direito foi arrancado acima do cotovelo, com grande perda de tecido da musculatura superior. Muito obrigado. Temos uma fratura exposta. Isso não foi acidente de barco. Já notificaram a guarda costeira? Não. É de jurisdição local.